Oi, pessoal. Oi, amiguinha. A Polly vai fazer uma fogueira? Olha, gente, eu vou fazer uma fogueira para só nós. Vamos acender o fogo? Cadê o isqueiro? Aqui. Pai, chega o tijolo. Essa é a motinha da Polly? É a motinha da Polly? É. Que motinha linda! Não fique muito perto do fogo, é perigoso, amiga. Vamos acender? Pai. Senta aqui, perto do nosso fogo. Pai. Oi. Chega a cadeirinha mais pra cá. Muito perto, pega fogo em você. Vamos estacionar a nossa moto. A Polly vai ficar aí? Vai ficar aqui. Vamos acender essa fogueira. Pai. Oi. Eu preciso de uma pedra. Pra quê? Dessa. Preciso essa. Oh, aqui. Essa amiguinha está vendo fogo muito de perto, hein? Deixa ela aqui. Deixa ela aqui. Ela quer ver. Podemos acender? Podemos. Está preparada? Sim. Oh, vamos fazer uma fogueirinha. Oh, o fogo falhou, não acendeu. Vamos tentar de novo? Pai. Oh, Pai. acho que agora está acendendo. Pai. Oi. Só vai fogueira quando é de noite. Não, de dia também, ó. Tá vendo? Polly está vendo fogo, Polly. Sim. Ele não quer acender. E o fogo já tá aqui. Oh, amiga. O fogo ele está demorando para acender. Pai. Oi. Tive uma ideia. Qual, amiga? Que tal você põe um gaveta e põe fogo? Um gravetinho? Do gavetinho. É uma boa ideia, hein? Fingir que você é um homem. Está quase pegando. Mas eu sou um homem. Olha, pai, tá ficando laranja. O fogo está acendendo, amiguinha. Pai, finge que já é fogo, vai. Não, vamos fazer um fogo de verdade, amiga. A Polly está vendo tudo. Eu acho que falta um pouquinho de palha. Um pouquinho de palha assim no nosso fogo. Ele vai acender rapidinho. Vai. Vai, fogo. Pai, Vai, cuidado. põe aqui em cima. O nosso fogo está quase acendendo, amiga. Pronto, finge. O fogo acendeu. A Polly está vendo fogo bem de perto. Não chegou mais perto não, que vai sair fogo em mim. É. Cuidado, Polly. Ai, tá bem melhor da fogueira. Tá bem quentinho, hein, Polly? E a minha moto tá logo ali, estacionada ali, ó. Cuidado, Polly, com este fogo, hein? Oh, meu Deus. O fogo falhou. O fogo apagou, Polly. Não se preocupe, nós podemos falar outro fogo aqui em cima.